Salve rapaziada, mais um vídeo insano aqui no canal. Já chega deixando o like e se inscreve no canal. Tamo junto, é nóis rapaziada. Tamo aqui pra mais um vídeo de Free Fire. Dessa vez eu trago um tutorial pra vocês de como tirar o mapa Kalahari. E tá caindo só o mapa Bermuda e o mapa Purgatório, cara. Eu sei que muita gente odeia e não gosta do mapa Kalahari, prefere o mapa Purgatório, gosta bastante do mapa Purgatório. Então esse vídeo vai pra você, rapaziada. Então bora bater uma metinha aí de 10 likes nesse vídeo aí, eu sei que a gente consegue. Compartilha pra geral, porque isso vai ajudar bastante todo mundo, rapaziada. É o seguinte, rapaziada, ó, meu Free Fire tá em inglês, hein, porque eu mudei. Tô preferindo jogar mais em inglês, porque antigamente Free Fire só era em inglês. Mas de boa, ninguém tá perguntando. Mas isso é de boa, rapaziada. Tamo aqui, mais esse vídeo, sério. Já chega, deixa o like, só se inscreve no canal, tamo junto, é nóis. Hoje eu vou ensinar pra vocês como tirar o mapa Kalahari e é muito simples e fácil, rapaziada. Eu vou mostrar pra vocês, rapaziada. Ó, vocês vão vir aqui nas configurações do Free Fire. Beleza? Depois, rapaziada, feito isso, vocês vão aqui nos outros. Vai vir aqui em centro de download. Vai estar aqui no. Desativado, vocês vão colocar ativado. O meu tá em inglês, mas vocês ativam aqui. Depois vocês vão sair e vai aparecer essa flechinha de download ali em cima da cabeça do personagem ali, como vocês podem ver ali, eu vou estar colocando uma setinha aí pra mostrar pra vocês, beleza? Agora, galera, vocês vão vir aqui, vão apertar ali naquela flechinha e vão excluir o mapa purgatório, rapaziada. Vocês vão excluir o mapa purgatório. Beleza, feito isso, rapaziada, vocês vão sair aqui, vão vir aqui, vão apertar aqui mapas aleatórios, vai estar três aqui, só tá aparecendo dois porque o mapa purgatório foi excluído. Vocês vão clicar nessa flechinha e vai apertar em confirmar. Você vai estar baixando aqui o mapa purgatório, beleza? Tá baixando aqui rapidinho. E eu vou dar um corte aqui quando eu tiver baixado o mapa, eu já. Beleza, galera, voltei aqui, o mapa já baixou, como vocês podem ver aqui, já tá aqui os três mapas, Bermuda, Purgatório e Kalahari. Vai estar aqui essas três flechinhas aqui no canto aqui, vai estar ali, mapas aleatórios 3. Que vocês vão fazer? Vocês vão desmarcar o mapa Kalahari, vai desmarcar o mapa Purgatório e vai clicar nele e fazer a mesma coisa no Bermuda. Clica no Kalahari e tira de novo. Feito isso, vocês vão apertar em confirmar e vão selecionar aqui a ranqueada e vão estar iniciando uma partida, beleza, rapaziada? Então eu vou dar um corte aqui. Beleza, galera, voltei aqui, acabou que veio o mapa Bermuda aí, mas é normal, beleza? Porque daí só vai vir Bermuda e só vai vir Purgatório, beleza, rapaziada? E pode alternar esses dois mapas aí, beleza? Eu vou estar caindo aqui. E o vídeo é esse, rapaziada. E aí, como vocês viram que deu certo aí, não tá caindo Kalahari mais, não tem Kalahari mais. Eu espero que vocês tenham gostado, rapaziada. Se gostaram do vídeo, não esquece de deixar o likezão, se inscreve no canal. Tamo junto, é nóis, rapaziada.